Barra já. Negão. Oi. Aquela música louca lá. Hipopotão. Hipopotão. É. Ah, meu Deus. Essa música, naquele dia que eu te falei dessa música, nossa, que ela tava grudada na cabeça, não saía mais, velho. O pior é que eu achei da hora essa música, meu. É muito É! besta, mas é da hora. É legalzinha. Eu ficava vendo um monte de vídeo de meme, tá ligado? Aí toda hora tinha essa musiquinha. Thalita, vai cair em qual casa? Tô vendo muita gente aqui. Tipo, 6, 7 mais ou Caralho, olha o menos. tanto de dinheiro caindo. Caindo aqui, ó, nessa casa aqui. Tá. Na nossa casa mais à frente, não é a de madeira, é de tijolo. Tem gente. Tô vendo aqui, ó. Tem um cara aqui na minha frente. Na casa aqui na Beleza. minha frente, quer dizer. Peguei uma pistola. Quem tá aqui em cima de Eu mim tô que pegou o embaixo. baú? Pega aqui. Ai. Quê? Obrigada. Ah, então Vira, acho que o vira. baú é em cima. Deixa eu focar aqui no jogo, cara. Eu peguei um baú na casa de cachorro. Tem outro aqui, deixa eu pegar esse aqui. Scar. Não. Vem cá, 12 Darley. Vem nova. cá, vem cá, vem cá. Toma esse coletão aí que eu peguei o vira-vira. Kit médico. Muito maneiro esse boneco pra antibag. Vamos ajudar o negão, que ele é azarado. Não tô vendo ninguém, cara. Deve ter gente em cima desse postinho aí. O negão tá ali atrás. Tô aqui, Galadito, já. Agora não Eles estão sentiu outro. sentindo S no posto de gasolina ali. Não é o conveniência lá que diabo é aquilo. É, uma dessas aí. Ó, eu sei que nessa casa de tijolo caiu um cara. Preciso só de uma SMG. Eu vi caindo aqui também. Eu tô com uma tratana branca bem vagabunda, tá ligado? Lá na frente, lá na frente, lá na frente, Tarita. S, lá na rua. E tô vendo uma Tá. lhama aqui, velho. Ah, vou pegar essa merda, velho. Pega a lhama Dá bastante recurso. é. É. Vai, que eu tô indo com você. Qualquer coisa eu construo. Eu tô logo atrás. Não vai ser muita coisa, não. Ô, Vira, vira. vira, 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 vira. Pega pro negão. Vai, vai, volta, Eu volta, volta. tenho um Quero aqui, eu pegar a tenho um couve. aqui. Então Nossa. já toma, vira, vira, pra você ficar com colete full. Não vale a pena levar, não. Será? Tá bom. Eu guardo, velho. Eu não tomo direto, não. Ah, eu tomo. Já tô com 500 de todos os materiais. É bom porque dá bastante material. Thalita, tô vendo, hein? 120. Pera aí, que eu tô luteando aqui ainda. Eles estão no postinho de gasolina agora. Deixa eu só pegar uma SMG ou uma 12. Eu só tenho M4 também. Tá voltando, Thalita. Tá vindo pro centro aqui onde tem essa construção de madeira aqui. Nossa, tá lagando aqui. Ah, peguei Thalita. uma besta, velho. Oi. Tem dois perto aqui, velho. Play, play, play! Puta que pariu, dois! Acho só um desses que eu perco pro Ah, da onde, velho? Aqui, Thalita, da direita, direita, direita! Ah, nas costas, velho. Negão! Porra, negão! O outro aqui tá ralfadão. Aqui, Tá né? Com a comigo, tá gente, negão, comigo, com tá a gente, comigo, tá negão. comigo! Ele tá sem vida. Ai, Boa! moleque! Segura, Tá segura! bom! Eu levei o meu. Seis, tudo, seis, dois. Tem cura? Tem um vira-vira ali, já vou pegar. Darley, eu vou Aí dropar um bate. colete pra você. Valeu. Levanta o dano. Agaragã. Agaragã. Pega o Pega o colete, colete, irmão. pega o colete, eu tenho vira, vira. Ah, então me dá essa porra. Ah, sniper, cara, sniper. Ah, eu vou pegar. Eu vou levar duas M4 azul. Chega lá, eu dropo pra você, negão.
Nós. A gente tem que ir pra safe, gente. Bora. Eu falei pra vocês que é bom guardar vira-vira? É bom guardar vira-vira e tem um negão. Negão, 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 aqui ó. Dá pro tio, dá pro tio, dá pro tio. Pro lado errado. Deixa eu carregar as armas. Levar essa tratra aqui também. Chama que é nóis. Opa, escudo 50 aqui. Vai ser pro negão. Dá pro negão, dá pro negão. Vambora pra safe, depois eu dou. Não. Não é isso não. Merda. Thalita vem com esse negócio aí de dar pro negão, tá maluco? Dá pro negão, dá pro negão. Maluca, pô. Ah, tinha sniper lá atrás, vocês pegaram? Não. É roxa, né? Peguei. É, não, pode ficar. Tem uns caras trocando tiro aqui na frente. Eu nada vejo. Tô ouvindo. Audição é tudo. É, fica cego então, filha da puta. Tô tão feliz que tô aprendendo a construir. Ih, no meio do lago tem construção. No meio do lago. Thalita, tem gente nessa casa aqui onde eu tô. Derrubei o cara daqui já. Deixou alguma coisa boa? Aí, ó. Não. Eu preciso de munição de 12. Eu tenho. Vamos pra safe. Pega esse coletinho aí, se alguém não, tiver... Toma aqui, ó. Deixa que eu carrego. Ah, tá, tá. Tá. Deixa eu carregar isso aqui também. Tá. Vamos. Ai, caralho. Ô, velho. Tiro, tiro, tiro na costa. Eles também estão fora do círculo. Será que eu tô aqui? Cara, tamo todo mundo tiro pra tem porra. Tem coletinho. Ai! Ai, eu acho que eu vou morrer, não vou conseguir chegar não. Cheguei. Tô com mano, kit, tem então, alguma coisa aí. Tem algum kit aí, velho? Tô precisando muito. Ai, eu tô presa na preda. Na preda. Para com essa merda. Animal. Gasta munição, filha da puta. Corre pra galera! Thalita chegou? Thalita chegou. Cheguei. Vem pra cá, menina. Ah, você já tem? Sai da pedra, Geraldo! Vou comer esses vagabundos. Tentando achar agora. Aqueles filha da puta que atiraram em nós. Eu não levei um tiro. Tem colete? Que tem colete? Tenho 25 só. Tenho, um só. Ô, oh, porra. Tinha mais lá atrás, né, Lê? Mais não. Três coletinhos. Quase vi. Que eu tinha assim no baú, aí tipo, mas na hora que eu ia falar você já tava muito na frente. Aí eu falei assim, ah, deixa não, eu mas ali tava difícil. Vamos subir, gente. Vamos pro safe, vamos adiantar a nossa vida aí porque tá brabo. Que esse filho da puta aqui. Eu preciso de recurso? Você precisa de recurso? Não tenho todo nada. Mundo precisa, porque a gente construiu uma ponte pra sair do lago. Ah. Nada aí, Darley? Negativo. Construção à direita de SE. Construção, é, já vi.
Eu vou me afastar, velho. Não tem nada de longa distância. Tem um sniper aqui, mas. Eu tenho. Eles estão tretando. Estão construindo é tudo treta. Aleatório. É treta, é treta, é treta, é treta. Vamos deixar ele se matar. Vamos embora. Eles vão vir pro galpão, rumo. Só pra avisar vocês. É. Ai, ai. Ai, a esquerda aqui, N. Tá na minha frente. Foi, caramba. Eu levei os dois. Caraca, joga muito. Aí mais um kit pra coleção. Ah, meu canhãozinho. Pega aí, ó. Dropei, dropei. Obrigado. Vamos, vamos, vamos. A treta tá comendo solta lá ainda. Deve ter sido esses filha da puta que atirou em nós lá no... no certeza. A direita. Caraca. Tá vindo pro galpão, gente. Aqui atrás. Tá ralfado, na madeira ali, na madeira, construção de madeira. Mano, tô sem munição de escopeta. Ih, caralho. Nossa, massacrando. Vai pra onde, fi? Tá achando que é besta, é? Tomou um pistolado na cabeça. A sniper aqui, gente. Vagabundo. Jogando tá, muito. Sniper. Ah, esse sniper. Parabéns, aqui, gente. Gente. Vocês jogaram muito. M4 azul. Ah, pegar essa 12 azul aqui. Pegar essa SMG aqui. Tem a arminha boa sobrando? Tá com tem, os caras aí, Thalita? Tem mais sniper aqui, gente. Tem sniper azul no caminhão aqui. Tem esse cara aí, alguma coisa? Não, eu tô com a M4 azul. Que bom. Tô com a M4 azul aqui. Eu tô com kit médico. Eu só tô com arma só. Eu preciso de colete, vocês não tem não? Não. Não, eu tô zerado, eu só tenho arma. Sim, eu deixei bandagem lá atrás, negão. É bom. É sempre bom você carregar a cura, eu já te falei isso mil vezes. Olha só, você não briga comigo. É, mas é sério, porque tipo, você leva dano, você tem como você se recuperar pra você ir pra outra. Outro... Vou tá... pro drop ali em cima. Eu tô com duas sniper aqui, uma verde daquela sem mira, eu vou largar ela, vou pegar. Vou ver se eu acho uma cura. É lógico. Mas eu tô com uma sniper com mira já mesmo, roxo. Também peguei, velho, vou acabar precisando. Pior que essa de um tiro só é foda, mano. É boa, mas é foda. Peguei uma Scar. Ah não, atrás de mim, atrás de mim. Ah não, cadê tu, cadê tu, cadê tu? Constrói. Me dá cor aí. Cara? Tá atrás de mim, cara. Eu tô procurando, eu não tô achando ninguém. Eu só vi um. Tô vendo construção 60 também, gente. Derrubei um. Matei. Boa. Tem mais uma 12. Tiro, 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 tiro! ME, ME! Tá caindo outro drop ali. Deixa eu me curar primeiro, gente. Darley, se cura aí, pô. Gente, eu vou construir aqui já já. Tá atento aí.
Caiu um drop ali, eu vou pegar. Eles estão trocando entre eles lá. Né? Ixi, construção ali em cima. Onde? Sentido NE. Achei. Tá fazendo nossa lá, granadas. O bagulho tá pegando fogo lá. Gente, caralho, construí já aqui. Foi, já caiu um. Peguei o lança-granadas. Você tem colete aí? Eu tô sem nada. Eu tô... tenho nada também. Não consegui chegar junto. Na cabeça, deitei. Vamos ruxar, vamos ruxar. Ele tá sozinho, vamos ruxar. Arranquei o teco do colete dele. Ai, quase que acerta. Cadê esse arrombado? Tá construindo atrás. Vem, vem, vem. Matei. Gente, NE. NE. Calma. De vida. Peraí, Jubileu, dá um esse tempo. Esse bagulho demora muito. Essa bandagem demora muito, cara. Puta que pariu. Peguei cura aqui. Deitei agora. Deitei de novo. Tô com duas. Boa. NE? NE. Tá. Foi finalizado. Tô tretando lá com outro squad. Mais um. Boa, Derley. Meu caralho. Deus, véi. Vamos ruxar, vamos ruxar. Eles são tudo caídos. Não, matou, finalizei o último. Só tem mais um, só tem mais um. Vai, pressiona, pressiona. É o último, é o último. Tô vendo, NE de novo na montanha. Aê! Boa! Cala a meu boca! Meu Deus, mano. Cara! Merda!